Saudações deles e bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu Lúcio Caio Nobre, meus amigos. Vamos para mais um vídeo de gameplay de Street Fighter 6 nesse canal delicioso. Sim, rapaz, novamente trazendo aqui para vocês, pessoal, Tokido em batalhas muito intensas no Beta 2 de Street Fighter 6. Nós já trouxemos aqui gameplays dele na primeira beta e agora a gente vai ver como é que o cara evoluiu aí com seu Ryu matadeiro. E se você tá curioso poder ver essas lutas aqui com a gente, pessoal, já deixa aí aquele likezão maroto, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Vocês conhecem aí como é que é o procedimento, acesse o nosso site, que é o meialua.net, pra vocês não perderem lá as notícias de games, críticas de filmes e análise de jogos. E considere se tornar um membro ativo aqui do canal para vocês terem acesso a recompensas exclusivas, como acesso ao nosso grupo lá no WhatsApp, pra gente poder trocar uma ideia firmeza todo dia com a galera que já faz parte, participar de sorteios exclusivos que estamos fazendo nesse ano de 2023 e ter o seu nome eternizado nas telas finais dos nossos vídeos, beleza, pessoal? Se você não puder, só deixa aquele likezão aí e confere esse vídeo com a gente, que já ajuda demais, beleza, meus amigos? Então vamos lá, deixa eu trocar minha tela aqui, pessoal, pra gente poder começar a ver estes gameplays do nosso querido Tokido, como vocês podem ver aqui, contra o Viridian. E aqui a gente tem três partidinhas para poder conferir. Então, sem mais delongas, pessoal, o volume já tá num grau legal aqui pra gente poder ir conferindo junto, enquanto eu vou falando por cima também. Simbora, vamos ver qual é. Já estamos aqui nessa tela dos dois personagens se encarando, não fizeram gestos nem nada assim um pro outro. Tá de buenas? Vamos lá. Ryuzão aí do Tokido contra o Ken do Viridian. Já tomou uma rasteirinha ali agora. Muito bem defendido ali o agarrão. Pulou muito bem ali do Hadouken. Tentou ali muito bem defendido. O Ken tá defendendo muito bem, botando uma pressãozinha muito legal em cima do Tokido no momento. Conseguiu ali um excelente golpe baixo com o Tatsu. Já tá levando o Ken ali pro canto. Defendeu super bem. Ficou lá negativo. O Ken faz aquele combaço e coloca o Ryu no canto. Drive Rush ali. Tentou dar uma enganada com o agarrão, mas foi defendido. Tokido muito paciente ali agora, Viridian botando aquela pressão no Futsis, acabou caindo no Drive Impact do nosso querido Tokido. Olha o combo vindo, hein, mano. Achei que vinha combão ali, mas foi 5 hits, tá bom. Tirou bastante HP do nosso querido Ken. Ryu ali tá numa situação um pouquinho complicada, embora os HPs estejam mais próximos, vamos dizer assim, mas acaba que o Tokido fechou ali agora, muito esperto no seu Drive Impact. Pegou ali o personagem apertando o botão, né? O jogador apertando o botão e finalizou com o Super Arte nível 2 do Ryu, primeiro round de Tokido. Vamos lá, hein? Mandando ali os Hadoukens mais uma vez, fazendo aquele controle de espaço, muito paciente ali o nosso querido Tokido. Utilizando ali seu parry, eu acho que ele tentou fazer parry e drive rush ali, mas acabou não saindo, acredito, né? Mandou ali aquela rasteirinha, tá levando o Ken ali pro canto, excelente agarrão, poder trocar de lado. Ó, Ken ali muito esperto, sabe que é muito perigoso ali, rapaz. Os futsis do nosso querido Tokido são bastante afiados também. Tentou ali um golpe amplificado, mas o Hadouken do Ryu pegou primeiro. Excelente Drive Impact, mais uma vez o Tokido. Olha o combaço do Ryu chegando, meus amigos. Deu aquele Tatsu, ele poder empurrar o Ken pro canto, consegue mais um combo. Olha só, o Shoryu repara no desespero, não conseguiu punir o Tokido, mas acaba fechando o round ali naquele soco baixo, rapaz. É isso daí. Galera, só lembrando, eu até esqueci de comentar no início, esse gameplay aqui nós estamos vendo lá do canal Box Penguin, que eu vou deixar aqui embaixo no comentário fixado para vocês conferirem o canal do cara lá e darem uma força também, beleza? Tokido ali já mandando aquela pressãozinha, mais um Drive Impact em cima do nosso querido Ken. Olha o combate ali, contato acontecendo, Shoryu repado desespero, vai ser punido prontamente ali, acabou não completando o combo totalmente, e mais um Drive Impact poder fechar mais um round o Tokido. Mandando super bem, mano. Vamos lá, segundo round aí, começando. Tá mandando ali aqueles Hadoukens. Excelente anti-aéreo do nosso querido Tokido com Shoryu, que tentou agarrão ali, passou direto. Ó, o Viridian ali conseguiu ali um excelente drive rush. Tentou ali, deu uma quebradinha na defesa do Tokido, mas acabou não conseguindo completar os combos, mano. Olha, agora conseguiu muito bem. Boa, já colocou o Tokido ali no canto. Trabalhando os fuzes, excelente agarrão ali agora. Tá tentando de todo jeito manter o Tokido no canto e na pressão. Ó, um Shoryuken amplificado ali, rapaz, no wake up, poder sair dessa situação de pressão. Mandou um Shoryuken ali, fraco, na cara do Ken e pediu poder ser punido o Tokido, hein? Vamos lá. Conseguiu ali um excelente Shoryuken.
trabalhando ali nos golpes baixos ali, rasteirinha do Ken, passou pro outro lado, conseguiu um excelente agarrão. Usa aquele drive rush para poder ir pra cima do Ryu pra poder manter ele ali no canto. Mais um excelente agarrão agora por parte do Tokido pra poder trocar de lado, hein? Vai só ali metendo os Hadoukens. Mais um Hadouken ali amplificado. Mandou ali um drive impact, não apertou o botão, então acabou não dando aquela animação pra poder fazer aquele counter gostoso. Drive rush ali acontecendo. Só trabalhando ali nos footsies. Novamente trabalhando ali nos foots, chute na cara do Ken, rapaz, tá impedindo muito bem o avanço do Ken. Drive impact ali não conseguiu nada, muito bem defendido pro Tokido. Trabalhando ali nos golpes amplificados, Ryu já tá no burnout ali agora, situação complicada. Ken também dando burnout com pixel de vida, tá numa situação complicadíssima por conta do... Meu Deus, cara, eu ia falar que ele tá numa situação complicadíssima por conta do chip damage, mas o Ken acaba conseguindo virar essa luta aí, rapaz, mandou muito bem, hein, esse Viridian, muito bem. Tá nóis, mandou aqui um excelente Tatsu. Ó, bom, conseguiu um bom anti-aéreo ali agora o Tokido. Boa rasteira do Ken. Garrão muito bem defendido ali agora. Tentou um drive rush ali, tomou um Hadouken no meio da cara o Tokido. Wake up, Shoryuken. Eles vão só trabalhando os foods ali com os golpes baixos, esperando um erro do seu oponente poder encaixar alguns golpes. Excelente, dois hits ali do nosso querido Ken, hein? Olha aí, ó, pegou ali o Tokido apertando o botão. Rapaz, dominou muito bem essa luta aí agora, hein? Dominou muito bem essa luta o jogador de Ken, Viridian, jogando muito bem de Ken também. Vamos lá. Drive Impact ali acontecendo por parte do Tokido. E olha o combo ali com o Tatsu poder levar o Ken lá pro cantão. Trabalhando as rasteiras ali agora. O Ken acabou levando a melhor nessa disputa. Tá trabalhando ali no controle de espaço com os footsies. Olha o Drive Impact mais uma vez por parte do Tokido. O Ken tá no canto. Pegou ali um whiff de agarrão. Não conseguiu a punição completa. Mais uma vez um whiff de agarrão. Não conseguiu a punição novamente o Tokido. Só dando uns soquinhos ali embaixo com o Ryu. Indo pra frente e pra trás tentando cavar ali alguma coisa. Acabou fechando o primeiro round com o Hadouken amplificado ali agora o Tokido, hein? Muito esperto. Mano, ele cavou dois whiffs lindos ali agora de agarrão. Nu! Indo pra cima ali, botando aquela pressãozinha, chega pra trás, observar seu oponente, conseguiu o agarrão em cima do Drive Impact ali agora, foi muito esperto, passou direto o Drive Impact do Tokido, mas não puniu prontamente ali o nosso querido Ken. Passou pro outro lado ali, tentou um cross-up e não conseguiu nada, Drive Impact muito bem defendido ali agora, e o Drive Impact do Tokido pegou em cima do Hadouken do Ken, e olha a punição, nossa senhora, Super Art nível 3, mano, olha a HP indo embora, ó. Doeu, hein? Esse doeu do meu queixo também, cara. Botando aquela pressãozinha ali, muito esperto. Já tá no burnout ali agora o Ken. Tá numa situação complicadíssima, que agora o chip damage é um fator complicadíssimo, mano. Vamos ver, hein? Ele não pode ficar muito no status de defesa ali agora, rapaz. Tem que tentar botar uma pressão. E vai botando excelente pressão. Foi no cross-up ali, seguido de agarrão. Conseguiu encaixar. Vai voltar a sua barra de drive ali o Ken com recursos ofensivos e defensivos. E voltou, mano. Voltou, hein? Conseguiu administrar bem ali a sua situação de burnout. Tá com drive barra de drive mais uma vez. Conseguiu um excelente drive rush ali agora. Olha o counter de drive impact pra poder fechar esse round ali agora. O Tokido, muito esperto, hein? Esse aí foi bastante esperto, meus amigos. E com isso nós encerramos aqui essas três lutinhas, né? Do Tokido contra o Viridian. Espero que vocês tenham curtido aí, meus amigos. Deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam dessas lutas. Foram de fato bem legais, dá pra gente poder ver o nível dos players e tudo mais. Só que nós temos sim outras lutas que aconteceram no Beta 2 aí, por parte de outros pro players, que foram bem mais fodas do que essas em termos até de nível de habilidade dos caras e tudo mais. Então, comentem aqui embaixo o que vocês acharam dessas lutas. A gente tem algumas outras pra poder trazer pra vocês que eu separei aqui. E como eu já disse nos vídeos anteriores, pessoal, surgiram aí gameplays de pro players que vocês gostariam de ver a gente trazendo aqui no canal, comentando aqui com vocês e tudo mais. Vai ser muito legal. E como sempre, não se esqueçam aí de deixar aquele likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todos vocês aí. Até mais e fuemos, meus amigos.